Oi, gente, hoje é a continuação, tá? Pelo menos hoje tem carro, né? Senão a gente ia ficar a pé. É o terceiro dia que a gente tá aqui, né? Se lembra, é o terceiro dia. O último vídeo foi o... A gente parou no terceiro dia. É o terceiro. Se tem buzina, não. Não tem buzina. Tá pouco, né? Tem buzina. Novo, né? Eu não quero ir, porque senão eu vou ficar trancado lá. Vou passar 3 dias a pé. Eu não quero. Mentira, eu vou dobrar aqui sem correndo. Porque a comida é de dentro. Que isso? Que interessante. Não se sobe aqui. Uma loja de roupas, vamos trocar roupa. Vamos trocar roupa. Ixi, meu Deus do céu. Vamos ver. Esse daqui, ó, seu youtuber vai ser essa. Vai ser essa. Não quero. Volta. Deu um saci. Eu vou ser assim, deu, sou assim. Eu sou assim. Vou entrar no meu carro. Já fui na loja de roupas. Comprei a roupa que eu queria. Agora vamos. Nossa. Quase 4 dias passou, gente. Eu ainda tô aqui. Quebra-mola. Destruiu meu carro quase. Pra você ser meu carro. Não vou ficar gastando, senão meu vídeo termina do nada. Eu não sei se você sabe, mas tem umas vezes que os vídeos terminam do nada, então não é culpa minha, tá? Se você ver em vídeo muito pouco, assim, quer dizer que foi que terminou do nada. Não é culpa minha, tá, gente? Desculpa por aqueles vídeos que terminam do nada, tá? Aqui é muito ansiado. Ai, meu Deus do céu. Tá de noite. Quase 4, 5, 4. Eu só fiz uma volta aqui. Não adiantou nada. Só fiz uma volta aqui, tá, gente? 4 dias passou, eu já era. 4 dias se passaram. E eu estou aqui. Sem comer. Vai sim, áudio, né? Quero comer. Ah, que lindo. A continuação tá mais difícil que antes. Mentira, antes eu tava sem caminhonete, sem carro, sem caminhonete. Aqui, ó. Chutei a bola. Eu
tirou os carros. Ah, não. Ai, meu Deus, tô no centro da cidade. Aqui, vamos. Aqui, hot dogs. Vamos sair do carro que eu quero comer agora. Vamos sair do carro que eu quero comer. Com fome, alguém me dá alguma coisa pra comer? Ei, tá fechado ainda! Droga, tá fechado! Deixa eu ficar chatinho, né? Tá fechado, cheguei na hora errada. Eu já ia falar a hora exata, não é hora errada, não é exata nenhuma. Eu tô no enchimento, mas... Que isso, muito, muito. Eu vou ficar rico, então. Que isso, oi? Eu tô saindo do carro uma hora pra outra. Ei, vamos entrar aqui. Não dá, né? Ai, eu quero tudo no Camaro. Não tô entrando no carro. Que isso? Deu, vim assim. Foi assim. Mentira, não. Ai, meu Deus do céu. Quase 5 dias passou e a gente...